estás nos céus. Santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induza à tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória para sempre. Amém. Thank you.
Oh!
Yeah.
tem falta contra o Sumaré, só. Só tem falta contra o Sumaré, a favor não tem. Não. Nunca vi isso? Chega, velho. Ô, Biel, vamos acordar, tá dormindo ainda? Acorda! O time tá parado, Biel, acorda esse time, Biel! Ô, mamãe fica doido. Ah!
parada, é sua parada. Vai, filho! Vai, filho! Mais área!
Thank you.
que é o Rafinha? Ai, meu Deus. Olha o Bielzinho. Meu Deus.